E aí pessoal, o filho do Chocobo aqui. E hoje, como é terça-feira, estão corrido as coisas e eu tô bem animado, empolgado, resolvendo algumas paradas aí pra mesa de hoje. Vim aqui só dar um aviso rápido de que o Veda de hoje, na verdade, você caiu num bait. Ele é um aviso de que hoje, dia 8/8 de 2023, às 8 horas, lá no canal do Obletai. Obletai 18 na roxinha, na famosa Twitch. Posso falar alto aqui que o YouTube corta o engajamento. A gente vai ter o começo da aventura de Fear Among Us. Então, espero que vocês gostem dessa aventura. A gente está tendo alguns contratempos, alguns problemas, alguns eventos e coisas que estão acontecendo aí. Mas, no geral, vai dar certo. Espero vocês lá. Vai ser bem bacana. E é isso. Forte abraço, filho Chocobo. Fui!